Sejam bem-vindos. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Mãe de Safadão toma atitude arrepiante contra Milady Maile pior acontece. Mãe de Osley um Safadão, Dona Bill, finalmente se pronunciou sobre a batalha em torno da pensão alimentícia ao filho do cantor que foi travada pela ex-mulher Milady Maile, e ela detonou a esnora. Um desabafo. Falando apenas sobre uma pequena parte de tudo o que já aconteceu, mostrando uma pequena porcentagem da verdade que poucos sabem e que ainda não tinha vindo à tona, pois por muito tempo pensei que a melhor decisão fosse o silêncio. Mas não posso ser omisso e observar as pessoas fazendo julgamentos injustos por só conhecerem uma versão da história, afirmou em questão. Uma pessoa que já teve vários relacionamentos e mesmo assim viviculada no meu filho. Chega. Quero respeito. Já passou do limite. Faz seis anos separados. Ninguém tem sangue de barata e isso está causando dor. Disse. E aí? O que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.